Sabe, a falsidade é uma das feridas mais profundas que podemos experimentar nesta vida. Não existe dor comparável à de descobrir que alguém em quem confiávamos nos enganou, que as palavras doces escondiam intenções amargas, que o sorriso no rosto escondia a traição no coração. E o que mais me entristece é perceber como a falsidade se tornou tão comum em nossos dias. Vivemos tempos onde as máscaras se multiplicam, onde as pessoas aprenderam a dizer o que os outros querem ouvir, mas seus corações estão distantes da verdade. E isso não afeta apenas nossas relações humanas, mas também nossa relação com Deus e com nós mesmos. Quantos de nós já não fomos falsos conosco mesmos, fingindo estar bem quando estamos quebrados, sorrindo quando choramos por dentro? A falsidade não vem apenas dos outros, ela também pode habitar em nós. Por isso, esta manhã, precisamos nos colocar diante do Senhor e pedir que Ele nos livre de toda a falsidade, tanto a que vem de fora, quanto a que pode estar enraizada em nosso próprio coração. Porque só na verdade, só na autenticidade, só na transparência diante de Deus é que encontraremos a verdadeira liberdade. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem morará no teu santo monte? Aquele que anda sinceramente e pratica a justiça e fala a verdade no seu coração. Salmos 15:1-2. Senhor Deus Todo-Poderoso, Pai de amor e de toda verdade, nesta manhã eu venho à tua presença com um coração que precisa ser purificado, com uma alma que anseia por autenticidade, com um espírito que deseja se livrar de toda falsidade que possa ter se infiltrado em minha vida. Eu reconheço, Senhor, que vivo em um mundo onde a mentira muitas vezes parece mais conveniente que a verdade, onde a falsidade se veste de diplomacia, onde a hipocrisia se disfarça de educação. Mas eu sei, Senhor, que Tu és o Deus da verdade, que em Ti não há sombra de variação, que Tuas palavras são fiéis e verdadeiras. E eu desejo, nesta manhã, alinhar minha vida com a Tua verdade. Desejo que meu coração seja transparente diante de Ti e diante dos homens. Desejo ser uma pessoa íntegra, alguém cuja palavra tem valor, alguém em quem os outros possam confiar. Senhor, eu te peço proteção contra a falsidade que vem de fora. Quantas vezes, Pai, eu já fui ferido por palavras falsas, por promessas não cumpridas, por sorrisos que escondiam punhais. Quantas vezes confiei em pessoas que se mostraram diferentes do que aparentavam ser. E essas feridas, Senhor, ainda doem em mim. Algumas cicatrizes ainda estão abertas, alguns desapontamentos ainda pesam sobre meu coração. Eu te peço, Senhor, que cures essas feridas, que o teu bálsamo de amor seja derramado sobre cada dor causada pela falsidade alheia. Que tu me ensines a perdoar aqueles que me enganaram, não porque o que fizeram foi certo, mas porque o perdão me liberta das correntes do ressentimento. Ajuda-me a não carregar amargura, a não permitir que a decepção com alguns me faça desconfiar de todos. Dá-me, Senhor, o discernimento que vem do Teu Espírito Santo. Ensina-me a perceber quando estou diante de pessoas falsas, quando estou caminhando em terreno perigoso. Que eu não seja ingênuo, mas também que eu não me torne cínico. Que eu possa ter a sabedoria de uma serpente e a simplicidade de uma pomba, como Tu nos ensinaste. Senhor, eu também reconheço que preciso examinar meu próprio coração, porque a falsidade não habita apenas nos outros. Ela pode ter encontrado morada em mim. Quantas vezes, Pai, eu disse sim quando queria dizer não? Quantas vezes sorri quando por dentro estava chorando? Quantas vezes fingi estar bem para não incomodar os outros, para não parecer fraco, para manter uma imagem que não corresponde à realidade? Perdoa-me, Senhor, por cada vez que fui falso comigo mesmo, por cada máscara que coloquei, por cada aparência que mantive. Porque eu sei que Tu não te impressionas com aparências, Tu vês o coração. E se meu coração está quebrado, se estou ferido, se estou lutando,
Eu quero poder ser honesto sobre isso, primeiro diante de ti e depois diante daqueles que realmente se importam comigo. Liberta-me, Senhor, da prisão da pretensão. Liberta-me da necessidade de parecer forte o tempo todo, de aparentar que tenho tudo sob controle, de fingir que sou melhor do que realmente sou. Porque essa falsidade comigo mesmo me impede de buscar a ajuda que preciso, me afasta das pessoas que poderiam me apoiar, me distancia até mesmo de ti. Eu quero ser verdadeiro, Senhor. Quero ser autêntico. Quero que minhas palavras sejam sinceras. Que meu sim seja sim e meu não seja não. Quero que as pessoas ao meu redor saibam que podem confiar em mim, que não encontrarão em mim um coração dividido, uma língua que fala uma coisa e pensa outra. Senhor, eu te peço também por aqueles que vivem na falsidade, por aqueles que se acostumaram tanto a usar máscaras que já nem sabem mais quem realmente são, por aqueles que mentem tão facilmente que a mentira se tornou sua verdade, por aqueles que enganam, manipulam, traem, sem nem mesmo perceber o mal que causam. Eu oro para que tu toques o coração dessas pessoas, Senhor, que tu as confrontes com a tua verdade, que o teu Espírito Santo as convença do erro de seus caminhos. Não oro isso com espírito de julgamento, mas com coração de compaixão, porque sei que muitas vezes a falsidade é uma armadura que as pessoas usam para proteger suas próprias feridas. Transforma essas vidas, Senhor. Mostra a elas que não precisam viver de aparências, que não precisam enganar para serem aceitas, que podem ser amadas pelo que realmente são. Porque em ti encontramos aceitação total, amor incondicional, graça que nos alcança mesmo em nossas imperfeições. Senhor, eu te peço sabedoria para lidar com a falsidade quando ela cruzar meu caminho. Porque eu sei que viverei situações onde serei confrontado com mentiras, manipulações, traições. Dá-me a força para não revidar da mesma forma, para não me tornar falso só porque outros são. Que eu possa responder com verdade, mas também com graça, com firmeza, mas também com amor. Que eu não me deixe contaminar pela falsidade deste mundo. Que eu não permita que a mentira se normalize em minha vida só porque está normalizada ao meu redor. Que eu seja luz em meio às trevas, verdade em meio ao engano, integridade em meio à corrupção. Senhor, eu oro pelas minhas relações. Que tu afastes de mim pessoas falsas que só querem me usar, que só se aproximam quando precisam de algo, que falam bem na minha frente e mal pelas minhas costas. Mas ao mesmo tempo, Senhor, aproxima de mim pessoas verdadeiras, amigos genuínos, relacionamentos autênticos, onde possamos ser transparentes uns com os outros. Que eu possa ter em minha vida pessoas com quem posso ser eu mesmo, sem máscaras, sem fingimentos. Pessoas que me amam não pela imagem que projeto, mas pela pessoa que realmente sou. E que eu também possa ser esse tipo de pessoa para os outros. Alguém confiável, alguém leal, alguém verdadeiro. Senhor, eu te peço que guardes minha boca, que eu não seja alguém que fala uma coisa e faz outra, que minhas promessas sejam cumpridas, que minha palavra tenha valor, que eu não seja daqueles que dizem, eu vou orar por você, e depois esquecem, que dizem, pode contar comigo, e depois desaparecem. Faz de mim, Senhor, uma pessoa de palavra, alguém cuja palavra não precisa de contrato porque vale mais que qualquer assinatura. Alguém em quem as pessoas podem confiar plenamente, porque sabem que o que digo é o que penso e o que penso é o que faço. Senhor, eu também oro pela minha família, que não haja falsidade entre nós. Que possamos construir relacionamentos baseados na verdade, mesmo quando a verdade é difícil. Que possamos nos amar o suficiente para sermos honestos uns com os outros, para confrontarmos quando necessário, mas sempre com amor. Livra minha casa, Senhor, de fofocas, de intrigas, de conversas pelas costas. Que em meu lar reine a verdade, a transparência, a comunicação honesta.
que sejamos uma família onde todos se sintam seguros para ser quem realmente são, sem medo de julgamento, sem necessidade de fingir. Senhor, eu penso também no meu ambiente de trabalho, nos lugares onde convivo diariamente, quantas vezes a falsidade se manifesta nesses espaços. Pessoas que disputam posições de forma desleal, que sabotam colegas, que levam crédito pelo trabalho alheio, que fazem politicagem em vez de trabalhar com integridade. Que eu seja diferente, Senhor, que em meu trabalho, em minhas atividades, eu seja conhecido pela honestidade, pela transparência, pela ética, que eu não precise de artifícios falsos para conseguir o que desejo, mas que meu trabalho, meu esforço, minha dedicação falem por mim. E se isso significar que eu não chegarei tão longe quanto outros que usam métodos desonestos, que assim seja. Porque eu prefiro ter a tua aprovação e dormir com a consciência tranquila do que ter sucesso construído sobre mentiras e viver atormentado. Senhor, eu te peço proteção especial nesta manhã. Proteção contra armadilhas preparadas por pessoas falsas. Proteção contra palavras que visam me manipular. Proteção contra situações onde serei tentado a comprometer minha integridade. Que o teu Espírito Santo me alerte quando algo não estiver certo. Que eu perceba quando alguém não está sendo sincero comigo. Que eu tenha sensibilidade espiritual para discernir entre o que é genuíno e o que é falso. Senhor, eu oro também por minha vida espiritual, porque a falsidade pode se infiltrar até mesmo em nossa relação contigo. Quantas vezes, Pai, vamos à igreja, cantamos louvores, levantamos as mãos, mas nosso coração está distante de Ti. Quantas vezes oramos palavras bonitas, mas não há sinceridade no que dizemos. Livra-me, Senhor, da religiosidade vazia, da espiritualidade de aparência. Que minha vida espiritual não seja um teatro onde represento um papel, mas uma comunhão genuína contigo. Que quando eu oro, seja real. Que quando eu louvo, venha do coração. Que quando eu te sirvo, seja por amor e não por obrigação, ou para impressionar os outros. Que eu seja como a mulher samaritana, que encontrou em ti a água viva. Não como os fariseus que tinham aparência de piedade, mas cujos corações estavam cheios de hipocrisia. Que eu adore em espírito e em verdade, como tu mesmo ensinaste. Senhor, eu sei que o caminho da verdade nem sempre é fácil. Às vezes, ser honesto custa caro. Às vezes, dizer a verdade nos traz problemas. Às vezes, manter a integridade significa perder oportunidades. Mas eu quero escolher esse caminho, Senhor, porque é o teu caminho. Dá-me coragem para ser verdadeiro, mesmo quando a falsidade parecer mais conveniente. Dá-me força para manter minha integridade, mesmo quando outros me pressionarem a comprometer. Dá-me perseverança para continuar sendo honesto, mesmo quando parecer que os falsos prosperam enquanto eu luto. Porque eu sei, Senhor, que no final a verdade prevalece. A falsidade pode ter sucesso temporário, mas não durará. As máscaras eventualmente caem. Os segredos são revelados. E aqueles que construíram suas vidas sobre mentiras verão tudo desmoronar. Mas aqueles que escolheram o caminho da verdade, ainda que mais difícil, estarão firmados sobre a rocha. E quando as tempestades vierem, não cairão, porque seus fundamentos são verdadeiros. Senhor, transforma-me, molda-me, faz de mim uma pessoa segundo o teu coração. Uma pessoa em quem tu possas confiar, uma pessoa que reflita o teu caráter de verdade e fidelidade. Que quando as pessoas olharem para mim, vejam alguém genuíno, alguém real, alguém verdadeiro. E neste dia que está começando, Senhor, eu me comprometo novamente com a verdade. Eu escolho ser honesto em minhas palavras, transparente em minhas ações, íntegro em meu caráter. Não pela minha força, mas pela tua graça que opera em mim. Que este seja um dia livre da falsidade.
Um dia onde eu experimente relacionamentos genuínos, conversas verdadeiras, atitudes sinceras. Um dia onde eu seja luz no meio das trevas, verdade no meio do engano. Eu confio em Ti, Senhor. Confio que Tu me guardarás, me guiarás, me sustentarás neste compromisso com a verdade. Confio que Tu afastarás de mim tudo aquilo que é falso e aproximarás de mim tudo aquilo que é genuíno. Senhor, que a Tua verdade reine em minha vida, que ela seja a luz que ilumina meu caminho, a base sobre a qual construo todas as minhas relações, o fundamento de todas as minhas escolhas. Que eu viva na verdade, ande na verdade, permaneça na verdade, e que ao final de minha jornada, quando eu estiver diante de Ti, eu possa ouvir: muito bem, servo bom e fiel. Entraste na verdade, permaneceste na verdade, foste verdadeiro até o fim. É o que peço, é o que suplico, é o que desejo. Tudo isso eu coloco em Tuas mãos, no nome poderoso de Jesus Cristo, meu Salvador e Senhor. Amém. Esta oração nos convida a uma jornada profunda de autenticidade e verdade. Vivemos em tempos onde a falsidade se tornou tão comum que quase nem a percebemos mais. Mas como filhos de Deus, somos chamados a viver em verdade, a sermos pessoas íntegras, transparentes diante do Senhor e diante dos homens. A oração nos lembra que precisamos estar atentos tanto à falsidade que vem de fora, quanto àquela que pode habitar em nosso próprio coração. Ela nos convida ao perdão daqueles que nos feriram com suas mentiras, mas também ao exame de consciência sobre nossas próprias máscaras e fingimentos. E mais importante, ela nos aponta para o Deus da verdade, aquele em quem não há falsidade e que deseja nos transformar à sua imagem, fazendo de nós pessoas genuínas e verdadeiras. Agora eu quero te perguntar algo importante. Depois de ouvir esta oração, você está disposto a remover as máscaras que tem usado e viver de forma mais verdadeira, começando hoje mesmo, nesta manhã? Você sabe, existe algo libertador em não precisar fingir, em poder olhar no espelho e reconhecer a pessoa que vemos, sem camadas de pretensão, sem disfarces. A falsidade é cansativa. Ela nos obriga a lembrar de mentiras que contamos, a manter aparências que não condizem com quem somos, a carregar o peso de viver duas vidas, a que mostramos e a que realmente vivemos. Mas a verdade, mesmo quando dolorosa no início, sempre nos liberta. Quando decidimos ser autênticos, quando escolhemos viver em integridade, algo muda em nós. O peso sai dos ombros. O sono fica mais tranquilo. O olhar no espelho se torna mais sincero. E descobrimos que as pessoas que realmente importam não precisam que sejamos perfeitos. Elas só precisam que sejamos verdadeiros. Que esta manhã marque o início de uma vida mais leve, mais genuína, mais real. Uma vida onde você possa simplesmente ser você, sem máscaras, sem fingimentos. Porque é nessa autenticidade que encontramos não apenas paz, mas também a verdadeira presença de Deus.